Galera, beleza? Aqui é o Fabiano na área. Estamos iniciando mais um vídeo, um bike vlog aí com o Gabi, né, galera? Então vamos lá. Dar um rolê, gastar primeirinho pra dar um grau, tá? Aí, deixa eu pegar um capacete. Galera, pra quem não sabe como que eu gravo, eu pego um capacete sem viseira mesmo, um vermelho. E daí eu pego e amarro o celular, né, no capacete e começo a fazer vídeo, tá? Na câmera frontal desse não tá dando grau. Vai, tem essa calçada aquela tia, né? Para as pessoas. Não, tô praticando ainda. Galera, tô praticando ainda. Bora na esquina. Vai pisar. Tem gato. Gato. Isso que é gato, né? Tá que matou todo mundo. Não gosto de gato. Quem gosta de gato também. Então não gosta não. Tem descrição no vídeo. Que descrição. Compartilha o vídeo, se inscreve e deixa like. Meta 5 likes de novo. Que nem vídeo passado. Vídeo anterior, né? Do meu primeiro bike. Galera, desculpa se a câmera treme demais. Tô tentando fazer o menos possível pra ela tremer, tá? Ai, tá muito vento, tá? Então, galera, se tá vindo, tá ventando muito. Caramba, tá ventando muito. Galera, se vocês não, se a qualidade não tá muito boa, né? Porque eu ainda tô com meu celular. Tomara Deus se um dia nós conseguimos comprar uma GoPro, botar no capacete. Eu quero ter um capacete tunadão. Ai, começa as estradas pior. Ai, meu Deus. Meu Deus, essas estradas. Um dia vou levar vocês no nosso treino de grau, na rua do grau. Com o Jeffer, o Arabetão dele. E eu e o Gustavo. E tem mais dois. Cauô e o... Ai, cara, esqueci agora. E o Ivan. Deixa eu segurar. Eu seguro o capacete meio que assim. Não, tipo... Vou tremer muito, né? Tá botado na cabeça. Ela tá o Iago. Olha a esquina, não sei se dá pra ver. Vamos indo. Olha o cara de linha. Opa, toca. Ai, agora complicou porque eu não estava no carro. Ai! Olha! Tá gravando aqui. Vamos lá. Estamos quase chegando. Ai, agora vamos ver pra baixo. O Gabizão, popozão. Tá cansativo hoje de tirar o capacete, tá? Deu certo? Já começou a gravar? Olha ali, ó, o Gabi. Galera, eu vou tirar o capacete, tá? O Gabi usa o meu boné. Senão não dá certo. Aí, galera, foi isso, né? Valeu, fui, tchau!